Olha, nesse exato momento está sendo apresentado perante a autoridade policial um indivíduo conhecido como Dinho. O mesmo já tem uma longa ficha criminal, acusação de ser arrombador aqui na cidade, ali nas mediações da BR. Várias empresas já foram alcançadas, já foram alvos da ação desse bandido. Já aqui no Novo Bacabal, na Rua Santo André, segundo informações do próprio Dinho, ele acabou fazendo uma delação aonde ele estava guardando os produtos que eram fruto de roubo. E é aqui nesse endereço, nessa casa agora, a polícia militar acaba de chegar aqui e após checagem da placa do carro que está aqui na garagem da casa, a polícia pôde perceber que na verdade é receptação. A casa aqui tem uma aparência de uma oficina, mas está sendo enquadrada nesse momento como um local de receptação de furto e roubo. A Polícia Civil também está chegando nesse momento, é uma ação conjunta da Polícia Militar e também da Polícia Civil, que está aí desestabilizando uma organização. E agora vamos ouvir aqui o que o advogado Juninho vai falar pra gente. Fala pra gente aqui o que aconteceu essa ocorrência. O seu cliente, ele tem participação realmente? O Dinho, todo mundo sabe que, inclusive ele sabia que é ladrão, mas Dinho também é viciado. Ele chega aí dizendo, olha, tá aqui, entrega as coisas pro baixinho. Não é só pro baixinho não, para várias pessoas aqui, se vocês forem buscar, várias pessoas aqui. Aceita as coisas para poder pegar 20 reais, ele deixa penhorado para pegar 20 reais para poder comprar droga. Aí nessa brincadeira de comprar droga, as pessoas terminam aceitando coisas que ele traz. Esse foi o mal dele, mas não é que maldade que ele compra porque quer ganhar fácil ou coisa assim, não. Até porque ele é trabalhador, ele tem a fonte de renda dele. Não tem dia que eu passe aqui que não tem 3, 4, 5 motos aí para consertar na mão do baixinho, porque ele é conhecido como bom mecânico. Vocês viram lá dentro da casa dele. Então, por causa dessa atitude de pegar roubo e dar o dinheiro para o viciado, acabou complicando por conta dessa situação toda. É, mas aí é aquela história, né? Se formos condenar só o baixinho por isso, tem um monte de gente aqui que faz a mesma besteira. Pega cliente, cadê ele, doutor? Ele tá tranquilo, ele tá nervosíssimo, quase chora quando falou comigo, mas ele vai se apresentar amanhã. Eu vou apresentar ele amanhã, já falei com o delegado, é só eu passar essa situação de flagrante e amanhã eu apresento ele, porque ele realmente não tem aquela periculosidade aqui da maldade. É só uma pessoa que terminou se encalacrando com uma bobagem que muita gente faz, e é até bom que fica de aviso para os outros, né? Porque saber que esses viciados quando vêm, e aqui é aquela história, você está perto de um monte de viciados. Aí vai que um desses viciados você negue dar as coisas para ele, o viciado resolva cismar contigo. Certo? Você é trabalhador, está todo santo dia aqui. Então ele termina entrando nessa de ficar agradando, para não se complicar, e terminou aceitando, e de repente está aí um monte de... Ficou muita coisa na casa dele, que só depois que ele foi descobrir que é roubo. Porque eu tenho certeza que se ele tivesse escrito lá roubo, ele não comprava. É, na verdade, continuamos aí na situação do caso Dinho, né? A gente, ao verificarmos que esta residência, mais conhecida como Oficina do Baixinho, Oficina de Motos, onde ele teria se desfeito dos objetos furtados, não só nesta madrugada, mas já de furtos anteriores, a gente acabou verificando que no local existia aí um carro, um veículo, e ao fazermos a verificação da placa deste veículo, constatamos que se tratava de um objeto, produto de furto ou roubo. Em virtude disso, comunicamos diretamente à Delegacia de Polícia Civil, que esta de imediato mandou uma equipe para confirmar. Estamos aqui, inclusive, em uma operação conjunta, aguardando já o reboque para fazermos a remoção desse veículo, que certamente se trata aí de mais um ilícito nesta residência, onde se verificou se tratasse de um ponto de receptação. Realmente, temos inúmeras vítimas que tiveram suas residências, seus imóveis, seus pontos comerciais arrombados e vários objetos subtraídos ao longo aí de vários meses. Tanto é que aqui, neste ponto de receptação, encontramos objetos de furtos há aproximadamente mais de 2 meses, como é o caso aí do prédio das construções. Foi encontrada aqui uma ferramenta em que o proprietário daquele estabelecimento já reconheceu. Em virtude disso, a gente tem certeza que trata-se de um ponto aí que já havia fomentando a atividade ilícita do Dinho. E agora os procedimentos a respeito do veículo aí? O que, vai ser feito, sargento? Certamente a Civil está removendo para o pátio da Delegacia Regional para... assim formalizar o procedimento de receptação do indivíduo que reside aqui. E ao perceber, acredito, foi avisado da nossa presença no local, né?
não irá se apresentar aqui, até porque está no estado de flagrante pelo crime de aceptação, mas que mandou aqui seu advogado, já representando, já nos comunicando que pretende apresentá-lo nas próximas horas. Olha, e nesse momento o carro está sendo removido, tirado de dentro da garagem. Vai subir para o guincho. Por quê? Porque, segundo o que consta no sistema, o carro é fruto de ilícito, é fruto de roubo. E aqui agora a bronca vai ser grande demais. O Dinho já foi apresentado, vai ter que responder agora. E o advogado também já tentou defender o seu cliente aqui, o dono da oficina, aonde os produtos como furadeira e vários outros frutos de roubo foram encontrados nessa residência aqui no Novo Bacabal, na Rua Santo André. Agora o guincho vai levar o carro, né, para o pátio.